pequeno para mim. Ok. Quer discutir? Quero. Por causa que esse filho é meu. Olá, loucos e loiros do YouTube brasileiro. Antes de tudo... Ok, agora nós vamos para o vídeo. Mas antes do vídeo... É, sim, tem um monte de interrupção. Eu quero mostrar uma coisa que é legal. Bem legal. É bem legal. É bem legal. Que são minhas almofadas que eu ganhei. Eu ganhei almofada. Eu gosto de almofada. É almofada legal. Tem uma do Alfred Hitchcock. Que eu gosto muito desse diretor e com certeza vou fazer um top dele quando eu tiver mais filmes, que eu só tenho dois. Que é Psicose e os Pássaros, que eu comprei ontem. 07. Eu gosto muito. E agora, Mestre Yoda. Tá escorregando de tanta força saindo dele. Viram? Ok, agora vamos nós para o vídeo, que vai ser um top 5. Posso falar? Tá bom. É um top 5 sobre animações da Disney. Ei, todo mundo ama a animação da Disney. Claro, vamos logo. Uma coisa, a lista não foi minha, só dele. Por isso que tá ruim pra caramba. E é da minha opinião, tá? No big. No big. Tá bom, em quinto lugar, Toy Story. Eu gosto muito desse filme. Eu mais. Tá. Ninguém liga. E daí? Sei lá, não tenho palavras pra esse filme. Só que tinha filmes que eu gostava mais. Eu tive que tirar muitos filmes da minha lista. Mas esse aqui vale muito a pena ver. A minha nota pra ele é 9.9. Só pra você ver como o bagulho tava tenso. É 9.9 e é o quinto lugar. Ok. Agora... O Rei Leão, em quarto lugar. Que esse aqui é do 9.9 também. Eu não sei porque tá na frente. É muito concorrido aquilo. Mas querem ir agora para dentro do top 3. Tá, mas é errado. Os Incríveis, com Samuel Jackson, como esse carinha aqui. Eu gosto muito desse filme. Muito! Oi, só que minha nota ainda é 9.9. Bagulho tenso, hein? E... não tem nada palavras. Agora, meu top 2. Eu sei... Calma, eu peguei um também. Tomara que vocês não tenham visto. Ah, Dame o Vagabundo em segundo lugar. Esse aqui é a nota 10. Ah, conseguiu nota 10. Vai, aplaude porque a Disney conseguiu nota 10. Vibrem, crianças. Tá bom, legal. É, mas vibrem por mim agora. Então, sem palavras. Amo esse filme, ponto final. Não tem o que discutir. É bom. E o primeiro, que pode causar muito, sei lá. Sei lá. É The Galinha Chicken Little Pan. Amo esse filme. Não tem palavras. Nota 10. Pelo amor de Deus, é aliens com animais falantes e peixes que dançam na queimada, que é meu esporte favorito. É perfeito. Passo de cachorro cheirando minha porta. Tá bom, vocês não devem ter ouvido, ou tem, eu não sei, mas então... tchau do ninja. Querem saber uma coisa? Pra animar, bota uma música qualquer.